Fala, galerinha Dominantes Online, Thiago Doni aqui na área para mais uma aula de física. E hoje a gente vai fazer alguns exercícios de óptica. Bem, essa primeira questão aqui nós vamos trabalhar com os espelhos, e nesse caso os espelhos esféricos, ok? Dá uma olhada no texto aqui. A figura mostra uma superfície refletora de formato parabólico que tem sido utilizado como fogão solar. Esse dispositivo é montado de tal forma que a superfície fique posicionada sempre voltada para o Sol. Neste, a panela deve ser colocada em um ponto determinado para maior eficiência do fogão. E aí a gente percebe que, nesse caso, a nossa superfície refletora, ela se compara a um espelho esférico, ok? Um espelho esférico côncavo nesse caso, ok? Bem, e aí o que ele está falando? Como que esse fogão funciona? Ele vai funcionar através, não é, da reflexão das luzes que vem do Sol. Bem, dá uma olhada no texto aqui para a gente verificar qual é a parte da física que a gente vai tomar para fazer essa resposta. Considerando que a panela esteja posicionada no ponto citado, a maior eficiência ocorre porque os raios solares... Bem, antes de pensar nas alternativas, volta aqui e vamos perceber como, né, que a gente vai ter essa maior eficiência. Por que que a posição da panela ela promove uma maior eficiência, não é, dos raios refletidos por esse espelho esférico? Bem, uma das coisas que a gente acaba tendo nesse tipo de situação, pessoal, é que todo espelho esférico ele possui aquilo que a gente chama de foco. Não é? Nesse caso, o que é o foco para a gente? Não é? O foco é onde todos os raios provenientes, não é, do raio do Sol que venham paralelos ao eixo desse espelho, eles vão ser refletidos em um único ponto. Esse ponto que é justamente o ponto onde a panela se encontra. Então, nessa situação, nós temos o nosso espelho esférico. A gente tem os raios de Sol que vêm paralelos, não é, ao nosso eixo principal, ou seja, todos os raios que batem, não é, de forma paralela, eles se refletem para um único ponto. Esse ponto que é exatamente aquilo que a gente chama de foco, ok? Todos os raios se focalizam num ponto só. Então ali, pessoal, é o ponto onde a gente vai ter o maior índice energético sendo concentrado, não é? Então ali é o ponto onde a panela vai receber mais energia, ou seja, mais calor. E aí a gente percebe dentro das alternativas como que a gente vai colocar a nossa situação. Primeiramente, a gente já faz uma divisão entre o raio incidente e o refletido. Nesse caso, se a gente pensar nos raios incidentes, eles são os raios que vão tocar na panela apenas pela parte de fora. Então, nesse caso, nós não temos esse acúmulo de energia. Então, aqui a gente pode descartar todas as alternativas que vão trazer para a gente os raios incidentes como sendo aqueles que vão envolver a eficiência desse experimento, ok? Nesse caso, os raios refletidos, que são aqueles que a gente vai verificar como os eficientes para esse experimento funcionar. Então, a gente já pode descartar aqui a letra B, a letra D e a letra E como alternativa correta. Bem, na letra A ele fala o seguinte: os raios refletidos passam por esse ponto definido como ponto de reflexão. Pessoal, não é? Nesse caso aqui, a gente não vai definir esse ponto como ponto de reflexão, porque nesse caso a gente vai ter a alternativa C como alternativa correta, que ele fala refletidos se concentram nesse ponto, definido como foco da parábola, como o foco do nosso espelho esférico. Letra C é a alternativa correta, ok? Bem, essa segunda questão aqui, pessoal, é uma questão que vai falar do fenômeno óptico que a gente chama de refração.
O que é a refração, pessoal? A refração é quando a luz ela encontra uma superfície de separação e ela consegue se projetar para esse outro lado. Então, quando a gente verifica, por exemplo, a situação da reflexão, a reflexão é quando a luz ela encontra essa superfície e ela volta no mesmo meio que ela foi, não é? Já não, quando a gente tem a nossa refração, ela passa para o outro lado, ou seja, ela acaba sofrendo uma refração nesse outro meio. E uma das características que a gente tem dentro da refração é que quando isso ocorre, nós temos um desvio da luz, não é? Esse desvio, ele pode se aproximar ou se afastar daquela reta que a gente chama de reta normal. O que seria a reta normal dentro da refração? Bem, antes de fazer essa análise, vamos dar uma olhada no nosso texto. Não é? Ele fala o seguinte no texto: um grupo de cientistas liderado por pesquisadores do Instituto de Tecnologia da Califórnia, a Caltech, nos Estados Unidos, construiu o primeiro metamaterial que apresenta valor negativo do índice de refração relativo para a luz visível. O que seria índice de refração, pessoal? Índice de refração é o índice que determina como que a luz perpassa esse meio a qual ele está atravessando, não é? Ou seja, cada meio ele tem um índice de refração diferente. A princípio, esse índice de refração ele nunca poderia ser um valor negativo, não é? Porque, de forma natural, nós não conseguimos ter um meio que consegue fazer o que esse metamaterial faz. Não é? Como que a gente vai fazer essa análise? Em cima do desenho que a gente vai verificar após a leitura total do texto. Denomina-se metamaterial material óptico artificial tridimensional, formado por pequenas estruturas menores do que o comprimento de onda de luz, o que lhe dá a propriedade e comportamentos que não são encontrados em materiais naturais. Esse material tem sido chamado de canhoto. Pessoal, só para trazer uma tratativa para o nosso texto. Ele deu aqui uma informação muito importante, não é? Que é a ideia do canhoto. Bem, se a gente parar para pensar aqui de forma geral, quando a gente está falando na forma que a gente tem de se locomover, de se mover, de fazer força, nós temos a ideia do destro e do canhoto. Destro, geralmente, né? Geralmente não, são as pessoas que têm essa eficiência no lado direito. Já o canhoto é a galera que tem eficiência na parte esquerda do corpo. Então ele já faz essa jogadinha aqui, porque é esse tipo de relação que a gente vai ter para resolver essa questão. Bem, qual é a pergunta que ele fez? Considerando o comportamento atípico desse metamaterial, qual é a figura que representa a refração da luz ao passar do A para esse meio? Bem, aqui as nossas respostas, pessoal, vai ser através do gráfico, ou seja, de como que essa luz vai se comportar. Mas antes da gente ver aqui qual é a alternativa que cabe, vamos pensar na refração de uma maneira geral. Bem, a gente tem aqui a superfície de separação, não é, entre os nossos meios. Aqui eu vou chamar de ar, não é? E aqui a gente vai ter o nosso metamaterial. Bem, vou colocar aqui como ele colocou em todas as situações das nossas alternativas. A gente tem a reta normal, que é uma reta que faz ângulo de 90 graus com a nossa superfície de separação. E o raio incidente, nesse caso, ele é um raio que vai encontrar, não é, essa nossa superfície de separação. Aqui, pessoal, o que está acontecendo? Aqui a gente não tem nenhum, a gente não tem nenhuma relação, a gente não tem nenhum fenômeno ondulatório acontecendo até o momento. O fenômeno ondulatório ele acontece quando a luz ela incide nesse metamaterial, ok? Bem, uma das coisas que a gente nunca pode abandonar é que quando a gente está falando sobre refração, a gente sempre tem um outro fenômeno que vai acontecer de maneira junta, não é? Que é a reflexão, tá? Não é o que ele falou, mas nesse caso é bom a gente fazer essa citação porque ele dá um desenho desse como alternativa da nossa questão, não é? Ou seja, o que acontece na reflexão? A luz ela encontra essa superfície de separação e ela acaba sendo refletida. Então, se você perceber aqui, ó, o raio de luz incidente vem do ar e ele continua no ar. Ele continua no mesmo meio, ok?
E aqui, ó, a título de óptica geométrica, o ângulo de incidência ele precisa ser igual ao ângulo de reflexão, tá? Só para a gente trazer aqui a tratativa legal que a gente tem para esse tipo de situação. Então, aqui, para que a gente sofra a refração de uma maneira normal, de uma maneira natural, necessariamente o que, que precisa acontecer? A luz ela precisa continuar dentro desse novo meio que ele encontrou. E aí ele pode ter dois tipos de situação acontecendo. Ele pode ter a aproximação, não é? Ou seja, ele pode chegar mais próximo da reta normal ou ele pode se afastar da reta normal. Mas sempre que uma luz ela sofre uma refração, necessariamente ela precisa ter um desvio, ok? Para que ela mude o meio de propagação, ela necessariamente precisa ter um desvio. Pensando nisso, vamos dar uma olhadinha nas alternativas que ele forneceu para a gente. Bem, aqui a letra A ela pode ser descartada de cara, porque nesse caso ele não está falando de refração. Nesse caso aqui ele representou para a gente uma reflexão. A luz ela não conseguiu vir para o metamaterial, ela não conseguiu se propagar pelo metamaterial. Então, nesse caso, a gente não tem aqui uma possibilidade dessa alternativa ser correta. Aqui a gente tem, pessoal, na letra E, a situação da reflexão total acontecendo, ou seja, a gente não teve nada da luz entrando no metamaterial, então a gente já pode descartar ele como sendo uma alternativa possível, ok? Bem, na letra B, a gente tem aqui, ó, a luz ela não sofre desvio, ela continua na mesma linha. E aqui, pessoal, a gente não tem a caracterização, não é, de diferença entre o meio de propagação, o meio incidente e o meio refratado. Então, isso aqui, pessoal, não é o fenômeno que está sendo verificado na nossa alternativa, tá? Nesse caso aqui, a gente não tem refração e aí a gente diria que o meio incidente é igual ao meio refratado, ou seja, o meio que a luz veio necessariamente teria que ser o próprio metamaterial. Então, a letra B não pode ser uma alternativa possível. Ficamos entre a C e a D. Bem, de cara, a gente já percebe que na letra C, a gente tem apenas uma refração normal, não é? Ou seja, a luz ela sofreu um desvio se aproximando da reta normal. E aqui, a gente não teria essa verificação do canhoto que ele deu como alternativa ali, como sugestão dentro do próprio texto, não é? O que que acontece? Aqui seria a forma a qual a luz sofreria a refração da maneira correta, não é? Ou seja, da maneira direita, não é? E aí a gente acaba percebendo que o canhoto está justamente acontecendo aqui na letra D, não é? Ou seja, esse metamaterial, ele teria esse desvio da luz acontecendo antes ali da própria reta normal, fazendo como que eles, como se fosse um espelho, não é, da refração normal que a gente teria acontecido se fosse uma refração normal, ok? Bem, essa próxima questão, pessoal, vai tratar ali das lentes, não é? Ou melhor, vai tratar do olho humano que funciona como uma lente. Como que a gente pode falar um pouquinho desse tipo de instrumento óptico, pessoal? Bem, uma das coisas que a gente tem como funcionamento do nosso olho é que ele funciona como se fosse uma grande câmara escura, onde o seu orifício, que é o nosso ponto aqui, onde a gente tem a entrada da luz, não é? Ela acaba sendo controlada através da lente que a gente tem aqui dentro do nosso próprio olho. Então, o nosso olho ele funciona como um instrumento óptico, a qual a gente tem vários elementos do olho humano que faz com que a gente consiga pensar nele como sendo uma câmara escura. Antes da gente fazer essa tratativa, vamos dar uma olhadinha no nosso texto para saber o que ele está perguntando. Entre os anos de 1828 e 1038, e aí a gente tem Aurelsen, né? Escreveu sua principal obra, o Livro da Óptica, que, com base em experimentos, explicava o funcionamento da visão e os outros aspectos da óptica, né? Da ótica, por exemplo, o funcionamento da câmara escura.
O livro foi traduzido e incorporado aos conhecimentos científicos ocidentais pelos europeus. Na figura retirada dessa obra é representada a imagem invertida de edificações em um tecido utilizado como anteparo. Galera, aqui ele está fazendo a representação da própria câmara escura. Então, se a gente tem aqui um objeto que, diante de uma câmara escura, o que é uma câmara escura? É uma câmera que só tem um ponto a qual a luz consegue entrar, não é? E aí a gente percebe que a sua imagem, ela sempre é formada no ponto aonde a gente tem o nosso anteparo, que é justamente o comportamento que a gente tem no olho humano. O que ele quer que a gente faça? Ele quer que a gente faça uma analogia entre a ilustração e o olho humano. Bem, o que a gente precisa entender? Vou tentar relacionar cada um dos nossos elementos, ok? A córnea, pessoal, a córnea é justamente o nosso globo ocular. Então, nesse caso aqui, a gente teria que pensar que todo o quarto a qual a gente está, né, representando aqui, ele seria a nossa córnea, ou seja, ele seria justamente o nosso globo ocular. E aí a gente acaba tendo que a letra D, ela não pode ser relacionada ao nosso problema. A íris, pessoal, a íris é o ponto aonde a gente acaba tendo a nossa pupila, não é, sendo colocada. Então aqui, nem a pupila, que é o que controla a entrada de luz, e nem a íris, que é a região que está no entorno da pupila, pode ser a nossa alternativa. Bem, o cristalino é o ponto onde a gente tem a nossa lente, não é? Ou seja, é a região líquida que a gente tem localizada ali em cima da pupila, então ela não pode ser a nossa alternativa. E aí sobra para a gente a letra B, que é a retina. O que é a retina, pessoal? A retina é um ponto do fundo do nosso olho que é sensível às frequências da luz que chegam nele. Então ele consegue diferenciar as diferentes frequências que vêm, não é, e que se encostam nele, não é, sendo projetadas por essa câmara escura. Então, pessoal, a retina é o ponto aonde a imagem ela precisa se localizar, que é exatamente o que está acontecendo aqui com esse pano que está funcionando como o anteparo. Então, nesse caso aqui, ó, a retina é o que funciona como esse pano, não é? Que serve ali como anteparo. Bem, pessoal, espero que tenham gostado da aula, bons estudos e até a próxima!